Oi meninas, tudo bem? Hoje tô aqui para contar um pouquinho das comprinhas que eu fiz agora no mês de setembro. São poucas coisas, mas para mostrar para vocês. E também uma das coisas que eu tô muito feliz também, meu noivo chegou ontem de Dubai e como todos já sabem, a gente comemorou 2 anos de namoro. Ganhei um lindo presente dele, que é esse anel. Dá pra ver. Muito lindo, né? E assim, tô muito feliz. E também, vamos lá, né, gente? E também peço que todos possam se inscrever, me ajudar, curtir todos os meus vídeos e agradecer aqueles que estão me seguindo pelo Instagram também e pelo Face. Quero mandar um beijo carinhosamente a todos. E também peço que todos que estão assistindo esse vídeo que possam me seguir e curtir esse vídeo, tá? Inscreva, me ajuda no canal, tá? E vamos às compras. Então, meninas e meninos, como eu falei pra vocês, eu adorei as sapatilhas que a minha amiga vende e eu resolvi comprar 3 pares. E eu vou mostrar pra vocês os 3 pares que eu comprei. O primeiro, ele é vermelho com bege. Achei muito linda também essa cor. E o segundo é preto com lilás. É bem delicado essas sapatilhas. É gostosinha no pé, não machuca. Recomendo. E também é preto com vermelho também. Olha que graça. E assim, eu que tenho vários looks, dá pra combinar. Logo eu tô tirando foto e postando pra vocês. Alguns looks que eu visto, eu tô postando no meu Instagram. Quem já me segue, já tem acompanhado, tem visto também. Então, essas sapatilhas. E também, gente, eu comprei pouca coisinha no Boticário. E vou mostrar pra vocês também. Eu tava precisando de pincel pros olhos. Eu comprei esse daqui. E comprei esse daqui também. Pra fazer um delineador bem legal. Bem bonito também. Lindos, né? E também eu comprei um sabonete, esse aqui, ó, de Cuide-se Bem, pele macia e perfumada, essa caixinha aqui, que vem com, deixa eu ver, quantos sabonetes vem aqui? 5 unidades, vou abrir aqui pra vocês e vou mostrar. Gente, muito bom. Eu experimentar, depois eu falo pra vocês. Adoro os produtos da Boticário. Os cheiros são maravilhosos, os perfumes, a maquiagem, tudo. Muito bom. E também comprei algumas roupas também. Vou mostrar pra vocês. Eu comprei um vestidinho, tá muito fofinho, gente. É bem verão mesmo. Olha. Olha o babadinho aqui embaixo. Bem verão mesmo. Vou usar no verão, com certeza. E também é uma malha muito gostosa também, bem fresquinha. Comprei também esse daqui também, quase igual ao outro. Essas estampas assim, bem bonitas. É estilo bem verão mesmo, pra tá aproveitando agora. Aqui tá ficando quente, Luz. Todo verão praticamente aqui no Brasil tá assim bem fervendo. E também adoro vestido longo, tem muito vestido longo e eu acho que veste bem, é muito lindo. Comprei um que é uma graça, que é esse aqui,
que é com estampa de arara, adoro arara. Olha, gente, muito lindo. E também comprei um preto longo também. Adoro preto, roupa preta. Eu acho que veste super bem. Aqui. Muito gostoso o pano. Muito bom. Gente, esses são todos. Esses vestidos, essas roupas, são todos da Quatro Estações. Que eu adoro comprar tanto Quatro Estações Hermes. Se vocês encontrar uma revendedora ou entrar no site, você vai ver várias novidades, vários produtos incríveis. Às vezes as pessoas podem falar, ai, poxa, eu comprei de catálogo, não vem a mesma coisa, pedi uma coisa que não veio, a malha não é legal. Gente, primeira coisa, você tem que olhar, ver o produto assim, da página, ver que tipo de material é o tecido para você comprar. Porque não adianta quando chegar e reclamar com a revendedora, porque ela não tem culpa, você escolheu, você vai ter que pagar. Essa é a realidade. Eu, graças a Deus, nunca tive problemas em relação de comprar roupas em revistas, pela internet, porque sempre veio no prazo que eles estipularam. E assim, essas roupas assim sempre vêm todo final de cada mês. E vem certinho, não tive nenhum problema. E você tem que prestar muita atenção pelo tamanho que você escolhe também, tá? Eu também comprei essa saia, que eu achei uma graça, gente. Olha, muito linda. Eu achei lindo esses detalhes da barrinha dela. Também eu comprei esse vestido, que lindo, olha nas costas, muito lindo, muito angelical, muito muito menininha, muito estilo boneca. Adoro usar esse estilo de roupas também. E também comprei outro que eu achei lindo demais. Esse aqui. Esse é um preto também. E olha o detalhe dele. Aqui. Como se fossem esses furadinhos aqui. Amei esse vestido. Achei lindo. A malha é muito boa e recomendo, gente. E também eu comprei duas capas para as minhas almofadas do sofá. E logo eu vou estar registrando e mostrando para vocês. Estão aqui. Eu vou abrir. São a mesma. São duas iguais. Eu vou mostrar para vocês elas. Lindas, né? Logo eu posto fotos pra vocês, tá? De como ficou também, pra vocês estar acompanhando. E também, gente, eu comprei minha casa. Esse aqui, esse gancho pra panela. Pra pendurar a panela bem assim. Tem a parede, daí vai as panelas aqui. Achei incrível, ocupa menos espaço. Pra quem mora sozinho, tem um monte de coisa assim, é bom você procurar deixar as coisas organizadas também. Tanto meninas quanto os meninos também. E também a última coisa que eu comprei foi uma blusinha de manga longa cinza. Bem básica também. Achei linda.
Então, gente, essas foram as minhas compras agora desse mês de setembro. Mais uma vez, me segue, tá? Aqui, curte esse vídeo, me ajuda, por favor. E me acompanha no Instagram, no Facebook. E logo vou estar passando pra vocês o meu Snapchat também. E também curtir os meus vídeos e se inscrever aqui no meu canal, tá? E agradeço muito, tá? Um beijo a todos e bom final de semana a todos. Fiquem com Deus, gente. Beijo!